estou de que Jesus me ajudará. E lá do céu de força e fé me proverá. Se a Ele eu servir e a sua lei cumprir, bem certo estou de que Jesus me ajudará. Deixará a minha fé se abalar. Eu seguirei ao meu Senhor sem duvidar. Com afeto guardarei a doutrina do meu Rei, que neste mundo orientará meu caminhar. Meu coração está firmado no Senhor, alicerçado nessa de amor. Cristo irá me receber quando em glória aparecer. Firmado estou